Eu falei de 10 dicas que eu vejo como forma, como importantes para quem quer fazer esse processo de transição dar certo, né? Então, vamos lá. O que que a gente vai fazer? Dica número 1, então, que eu comentei, é: tirou a proteína animal? Ok, tirou a proteína animal, mas inclua muito mais alimentos, né? Grupos alimentares. Então, tem que ter, sim, tem que ter leguminosas, tem que ter mais hortaliças, tem que ter mais vegetais, tem que ter mais sementes, tem que ter grãos integrais, né? Cereais integrais. Então, é muito rica. A alimentação vegana é muito, muito rica. Tá? Dica número 2, substituir os ingredientes, os derivados de leite derivados animal por vegetal. E fique atento ao que o mercado está oferecendo. A gente tem cada vez mais produtos interessantes aí acontecendo. Dica número 3, procure receitas que te trazem um conforto, uma memória, né, emocional, aquela coisa, e faça na versão vegana, né? E para isso, é a dica número 10, comece a cozinhar mais, né? Experimenta coisas novas, ingredientes novos, né? Enfim. Dica número 4, entenda quais são os nutrientes que não podem faltar. E a gente vai se aprofundar um pouquinho mais sobre esse assunto, tá? Então, fique atento aí. Dica número 5, cuidado com excessos, excesso de comer muito uma coisa só, comer muita soja, comer muito amendoim, comer muito um ingrediente, um alimento, tá? De muitas vezes, com muita frequência. Isso não é legal. Dica número 6, aplique a fórmula da saciedade. Então, tenha sempre nas suas refeições um cereal integral, uma fonte de proteína e uma gordura boa. Então, eu falei aqui sobre alguns exemplos de como a gente fazer refeições rápidas e práticas, pensando nessa fórmula da saciedade. Dica número 7, inclua o grupo Coringa. Coringa, quebra um galho. Então, tenha sempre esse grupo perto de você, o grupo das oleaginosas, das sementes, tá? Já falei por quê também. Dica número 8, evite o consumo de ômega 6. Diminua o consumo de óleos vegetais, tipo óleo de milho, girassol, soja, margarina, tá? Vamos tirar isso do nosso dia a dia, diminuir bastante. Dica número 9, entenda mais sobre a vitamina B12, né? Ela é importante muito. Precisamos suplementar? Sim. Só vegano tem que suplementar? Não. Todo mundo vai ter que suplementar sim algum dia na vida. Então fique atento, entenda um pouco melhor. E quando a gente consegue equilibrar todo o nosso processo digestório, intestinal, a gente melhora sim esse aproveitamento dessa vitamina e de várias outras vitaminas também. Dica número 10, aprenda a cozinhar. Aventure-se e descubra, né, como é prazeroso e gostoso estar preparando o seu próprio alimento, ter essa independência, né? E é isso. Muito bem. Vamos lá. Então, assim, gente, só para a gente fechar o nosso bate-papo de hoje, se tornar vegano é sim um grande passo, né? Eu super apoio, estou super à disposição aqui para continuar tirando dúvidas e ajudando quem tiver, né, querendo passar por esse processo, podem contar comigo. Eu sempre falo que é importante pesquisar, é importante entender esse processo, né? Não pode ser só muito superficial. Quando a gente se posiciona, né, e tem ali uma causa que nos trouxe, né, para esse momento de transição para o veganismo, ela tem que ser muito, muito bem elaborada e ela tem que ficar muito clara na nossa ideia, né, para a gente sustentar isso, né? Então, o que que está por trás de tudo isso? Ah, é pela causa animal? O que está por trás de tudo isso, né? É pelo processo de sustentabilidade que a cadeia de produção de alimentos de origem animal traz, né? Falta de sustentabilidade, na verdade. É isso que eu não faço parte, eu não sou conivente com tanta coisa, é isso? Então se posiciona. Quando a gente se posiciona, dificilmente a gente volta para trás. É uma coisa muito mais
profunda, né? Então a gente entende isso e a gente não consegue mais voltar para trás. Isso é bem importante, né? Não importa, ah, eu gosto de queijo, mas não consegue mais comer queijo. Ah, mas eu não dá, não dá, gente. Quando a gente entra realmente de cabeça e realmente alguma coisa muito importante nos sustenta, não tem justificativa, não adianta. Ah, mas não tem o que comer. Meu, não come. Come uma fruta, carrega uma fruta, enfim, a gente se vira, né? Mas é muito importante ter isso muito claro, estar muito consciente e estar com embasados também, teoricamente, ter, né, tudo isso que eu falei para vocês fazer, né, ter esse embasamento também teórico, que é extremamente importante.